Há muito tempo que essa história de querer vir à África é de muito tempo, né? De agora não. Salvador de Bahia is for us African writers a place that is lived by Africans. It's also the most important African city in the New World. Desde 7 anos a gente vinha a pé da cidade para aqui. Quando minha mãe veio para aqui não tinha aeroporto, não tinha estrada asfaltada, não tinha nada. A gente vinha era a pé. As janelas e portas daqui eram de palha de coqueiro. Entendeu? A gente dormia, fazia aquele negócio que, como tem ali, aquela tranca de pau, botava. Feitos orixás, entendeu? Dou muito valor e muita crença, acho que é por isso que eu sou assim. Eu tenho uma vida muito, muito importante, eu sou uma vida muito importante. Minha cabeça, não dou outra pessoa mais nunca, porque a minha mãe amou, minha mãe já foi, já levou. Mas não vou para outro lugar, lugar nenhum fazer obrigação dentro da minha cabeça, porque aqui não é finito. Aí só tem uma só para fazer a obrigação dentro da minha cabeça. Que o pessoal vem buscar no ombro hoje, raspa aqui. Vou lá, meu santo está errado, ou é fazendo esse santo, era outro, e cada um diz uma coisa, e eu fico só escutando as coisas. E eu não sou assim, eu sei que eu sou do um, e sou do um até eu morrer.